nossa conexão era só essas batidão assim, né? Você escutar. Recua, esquiva.
vem, desce. Gileto. Tira o gileto. Vamos lá. Um. Dois. Fecha. Três. Quatro. Cinco. Seis. Três, dois, um. Respira.
certo? Boa. Jab, side, direto. Jab. Isso. Foi. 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 Vai. Pim, vai. Boa. Foi. Boa. Foi. Vai. Fecha a cabeça. Jab. Jab. Oh. Dois, põe, vem,
exercise. Up your head. Jab. Point. Use out the head. Press. Use out the head. Jab. Acelera, força. Tá devagar. Foi. Um, dois, um, foi.